Boa tarde, nós estamos dando início à nossa série de entrevistas com o candidato à Prefeitura de Aracaju. Dessa vez nós estamos recebendo aqui no estúdio do Portal Infonete, João Tarantella. João, você é um homem da área comercial, tem muita experiência nesse sentido. Hoje nós notamos que na nossa capital sergipana tem uma série de lojas fechando, o comércio passa por uma série de dificuldades. Quais são os seus objetivos na Prefeitura de Aracaju em relação a essa área? Boa tarde, Caeta. Boa tarde a todos que nos acompanham pela Infonete. Na verdade, eu estou nesse projeto para dar uma esperança à população de Aracaju, porque hoje existe um abandono, não só na área de emprego, de segurança, de saúde, de educação, não só da prefeitura, mas do governo do estado também. Existe uma necessidade de uma renovação política em Aracaju e em Sergipe de um modo geral, porque esse pessoal que está aí há 20, 30 anos já esgotou, já não tem condições. E a proposta do nosso partido e do nosso agrupamento é conseguir montar uma chapa com 36 candidatos a vereador, pessoas de bem, que está nesse projeto para fazer diferente. E eu, como sou um cidadão que eu tenho uma história de vida muito bonita, eu tenho o maior orgulho da minha história de vida. Eu comecei a vender batata na feira de Itabaiana aos 12 anos. E aos 18 vim para Aracaju e a partir daí comecei a gerar emprego. Hoje eu tenho duas empresas, gero mais de 70 empregos e eu sei da dificuldade de cada comerciante em todos os setores. O seu questionamento ele é muito oportuno, porque hoje existe uma falência. Eu digo sempre para os meus amigos comerciantes que se a gente conseguir chegar em 2018 e não quebrar, não quebra mais nunca. Porque hoje você tem dificuldade de pagar folha, você tem dificuldade de pagar suas obrigações e está sendo uma luta. É por isso que eu estou preparado para ser prefeito de Aracaju, porque eu gero emprego e renda nessa cidade há mais de 30 anos, que não é o caso de Edivaldo Nogueira, que nunca trabalhou, nem Valadares Filho. E eu tenho um pedido para fazer a doutor João Alves, é que ele retire a candidatura dele, que doutor João não tem condições, nem física e nem moral, porque doutor João... quem fez uma denúncia sobre os esquemas de malandragem e de desvio na prefeitura foi o vice-prefeito e um amigo pessoal dele de 50 anos. Ou seja, existe uma necessidade de uma renovação política. Não é Valadares Filho e não é Edivaldo Nogueira. Edivaldo Nogueira teve a oportunidade de ser prefeito em mais de 6 anos e ele comprovou que ele é incompetente. Ele era amigo do governador na época e amigo do presidente. Edivaldo não fez uma obra estruturante em Aracaju, ou seja, era um prefeito fraco para só varrer canteiros e fazer uma péssima administração. Quando Edivaldo fala na qualidade de vida, quando ele era prefeito, eu acho que a única qualidade de vida que melhorou foi a dele, porque ele nunca trabalhou, nunca gerou um emprego, não sabe o que administrar. Ele fazia parte de um agrupamento político que ele estava lá mais para servir o agrupamento do que a população de Aracaju, que na nossa gestão, como não temos coligação, graças a Deus, antes só do que mal acompanhado, a gente hoje tem um partido com pessoas de bem, com candidato a vereador, pessoas de bem, e com isso a gente vai fazer uma mudança radical a partir de janeiro de 2017. Os internautas do Portal Infonete já podem participar desse bate-papo com o candidato João Tarantella, encaminhando as suas perguntas. João, nós já temos perguntas aqui dos internautas. A Isa Danta questiona se você vai permanecer com esse projeto do BRT. Não, o BRT em Aracaju é uma farsa. É por isso que eu digo que o doutor João não tem mais condições de ser prefeito. Ele tem que terminar a gestão pífia que ele tem hoje, desses 4 anos, até porque a culpa de doutor João estar na prefeitura hoje é de Edivaldo e de Valadares, porque eles não fizeram o dever de casa. O nosso sistema de ônibus não tem nada a ver. A gente vai ocupar a Avenida Rio de Janeiro, fazer uma pista de rolamento, que é um espaço muito grande hoje que está isolado, fazer um sistema de transporte, um corredor, a leste, onde hoje está desativada, ali a gente vai fazer um belíssimo terminal, fechar parceria com rede de supermercado, inclusive fazendo uma belíssima loja ali,
para dar condição do trabalhador, enquanto ele desce ali para ir para a Zona Sul, a Zona Norte, fazer as compras dele. Ou seja, o nosso sistema é totalmente diferente. O BRT de Aracaju é motivo de chacota hoje, não só em Aracaju, mas no Brasil. Porque Aracaju tem um problema, as avenidas não suportam o sistema de BRT. É um caos. E o nosso sistema vai ser simples. É terminais no Augusto Franco, que hoje é uma cidade, na zona de expansão, no Santa Maria, no Orlando Dantas, para atingir a Zona Sul. E botar um sistema de transporte dentro desses bairros para pegar as pessoas e colocar no terminal e, a partir daí, nesse ônibus, que é um ônibus articulado que pega em média 300 pessoas, é o 3 em 1, vai passar na Rio de Janeiro, uma pista de rolamento, e com isso você vai melhorar o sistema de transporte. E o melhor desse sistema é que você não vai incomodar o trânsito do dia a dia, porque a pista de rolamento vai ser feita em cima do espaço da linha de trem. E atingindo a Zona Sul e a Zona Norte, a gente vai aproveitar o Rio Sergipe para botar umas embarcações sentido Aracaju Barra, Aracaju Socorro, com terminal na ponte do Rio do Sal, um no mercado, outro na Barra dos Coqueiros e outro no Shopping Jardim, no Shopping Rio Mar, desculpe. E com isso você cria um sistema integrado, no mesmo formato. O sistema que trabalhar na Barra e em Socorro não vai vir para Aracaju. Vai deixar as pessoas no terminal, as pessoas vão pegar a embarcação no terminal e vem para o centro da cidade com o sistema integrado. E a gente também tem um projeto muito bom, é colocar 1.500 vans no sistema em Aracaju, nos bairros de Aracaju, e incentivar que as pessoas deixem o seu carro em casa e vá de van para o comércio. O dinheiro que você vai economizar para pagar o estacionamento é o dinheiro que você vai pagar a passagem. Abre licitações, esse sistema não vai ser para a empresa fechada, só quem vai ir para a licitação é pessoas comuns que têm que dirigir o carro, não é de empresa que vai botar motorista, que é para a gente ter um atendimento diferenciado. Ou seja, o dono da van é quem vai trabalhar, porque vai ter um atendimento à altura, não só para atender as pessoas que têm carro, mas a comunidade de um modo geral, que vai ter um sistema opcional. E com isso a gente melhora a mobilidade de Aracaju. Outra coisa é fechar parceria com os bancos e financiar 40 mil bicicletas para o trabalhador. Pagar aí 10, 15 reais por mês, não só para trabalhar no dia a dia, mas para o lazer também. A gente tem um sistema, tem também um projeto para legalizar 1.500 mototáxis, porque quem tem que escolher o jeito de se locomover não é prefeitura nem empresa de ônibus, é a população. Se você quer ir de motoboy, de mototáxi, você pega, porque é um sistema rápido. Quem tem que decidir é a população. O grande problema da gestão no Brasil hoje é que o poder público sempre impõe. Na hora que o prefeito senta, ele não. Agora eu sou o prefeito, quem manda sou eu, não. Tem que haver uma necessidade hoje de você ter um contato direto com a população e fazer pesquisa para ver o que é que a população quer. Por que é que o prefeito só aparece a cada 4 anos para pedir voto? O deputado e o vereador e o governador. O nosso projeto é estar interagindo com a população nos bairros. A cada 30 dias você faz uma reunião numa praça, convoca a população com carro de som, vai ouvir a população, não só na área de mobilidade, mas da saúde, da educação, da segurança. Ou seja, tem. Aí ficam perguntando, sim, mas e o dinheiro? Dinheiro na hora que botar pessoas responsáveis para assumir a Prefeitura de Aracaju, que tem um compromisso de botar pessoas decentes para assumir as secretarias, vai ter dinheiro para tudo isso. E a mobilidade da cidade hoje está uma tragédia. Esse BRT de Dr. João, ou VLT, não passa de um bando de fanfarrões que parece que é só para aparecer na mídia e não resolve a questão da população. Outra coisa importante também com relação à mobilidade é mudar a postura dos agentes da SMTT. A SMTT, a partir de janeiro, a gente vai fazer uma reciclagem, vai fazer treinamento. E outra coisa, o papel da SMTT em uma cidade não é só de multar, é de orientar, de educar, de fazer campanhas educativas. A gente tem um projeto na área de educação para começar a ensinar as crianças desde já, para a gente ter um motorista melhor no futuro e pessoas decentes. Na hora que as pessoas se der conta que, fugindo desse esquema da malandragem da política do Sergipe, que está aí há 30, 40 anos, botar pessoas com projeto, pessoas que geram emprego, têm conhecimento em Aracaju, que no caso sou eu, que é diferente de Edivaldo, de Jackson,
de Jacques, o governador, de Valadares, do senador Amorim. Existe uma engrenagem desse pessoal que faliu. Tem que vir pessoas novas com ideias diferentes. E outra coisa, a população, o eleitor de Aracaju, as pessoas de bem têm que se envolver com a política, têm que se interessar. Eu até convido essa moça aqui, como é que é o nome dela? Isa. Isa, se envolva com a política, se interesse, porque a política é o dom. Eu acho que não existe coisa melhor do que você ser político, mas você fazer a política do bem. Você imagina você chegar numa avenida, está toda bagunçada, você vai lá, arruma, sabe, as necessidades da população que cobra, você vai lá e conserta. Existe uma necessidade. Não tem meio melhor, e não inventaram ainda, do que a democracia e a política e a renovação. Só com a renovação é que há mudança, e a mudança para melhor para a população de Aracaju. Um outro questionamento dos internautas é em relação à opinião do senhor ao reajuste progressivo do IPTU. Como o senhor vai proceder se eleito nesse caso do IPTU? A pergunta é da Ila Menezes. Ila, uma boa pergunta. Foi bem lembrado. A gente vai mudar tudo que está aí. Tudo que o doutor João fez de errado com relação à multa. Se você não recebeu uma multa, se você dirige e não recebeu uma multa, é uma questão de tempo você receber. Porque o sistema de Aracaju, da SMTT, para multar, é pegadinha. Não é porque você é irresponsável, nem eu. Eu já recebi várias multas em casa. Qualquer descuidozinho, você recebe multa. E com relação ao IPTU, eu acho que o doutor João, na hora que enviou esse projeto para a Câmara do Vereador, eu não sei o que estava acontecendo com ele. Parece que ele não estava muito bom da cabeça. Porque ele pegou um imóvel de 300 mil, dobrou de preço, e em cima disso aí, ele jogou o IPTU. As pessoas hoje, é exatamente o contrário. Você tem que procurar meios de baixar os impostos para que as pessoas paguem seu imposto na data certa. Cobre os impostos das grandes empresas, que em Aracaju hoje, as grandes fortunas não pagam imposto, a verdade é essa. Entra com processo na justiça, eles recorrem. Tem que chamar os empresários, essas pessoas que devem muito, e cobrar. E outra coisa, ver a questão dos benefícios, melhorar a quantidade de pessoas que você pode beneficiar com a isenção do IPTU. E aquelas pessoas que for pagar realmente o IPTU, pagar um preço justo, em cima do valor do imóvel, do valor venal. Não é aquele valor que o secretário da Fazenda senta com o prefeito e acha que aquele imóvel de 200 mil passa a valer 500 e em cima de 500 cobra o IPTU. Tudo que o doutor João fez de errado, você pode ter certeza de uma coisa, a gente vai corrigir, e principalmente o IPTU. E doutor João está passado de ir para casa cuidar dos netinhos dele e da família, escrever um livro de memórias, porque doutor João não tem condição mais nenhuma de ir para uma reeleição. Um questionamento do internauta Helder Santos. Ele disse que o senhor poderia contribuir com a experiência privada em relação a projetos no legislativo, e diz que é melhor deixar à disposição para concorrer ao majoritário nas próximas eleições. Mas, na verdade, ele quer saber mesmo se no segundo turno, entre possivelmente Edivaldo e Valadares, em quem o senhor apoia? É uma boa pergunta, mas eu vou responder a ele exatamente invertido a situação. Ô meu amigo, no segundo turno quem vai estar sou eu, você pode ter certeza disso. Não existe essa possibilidade de eu estar no palanque de um e de outro. Se eu não for para o segundo turno, há possibilidade grande e real de eu não estar no palanque nem de um nem de outro. Eu estou nesse projeto, não é para fazer escada para ser vereador, deputado ou coisa que valha. A gente existe um projeto sério, apesar das pessoas, por conta da falta de estrutura que a gente tem, mas quando você vê um agrupamento com muita estrutura, você desconfie. Eu vou lhe dar um exemplo aqui. Valadares Filho hoje tem uma coligação com 14 partidos. Valadares Filho já negociou com Amorim, André Moura e o senador Valadares, os quatro, já negociou os cargos do governo federal, que eles é quem comanda hoje em Sergipe, que é vergonhoso. Isso não é negociação, isso chama-se negociata. Já negociou meia dúzia de secretarias no município de Aracaju, ou seja, ele já está vendendo uma coisa que ele não pode entregar. E já negociou o mais grave, já fizeram um acordo visando a eleição de 2018. Quando você faz uma observação que eu poderia sair para vereador, eu tenho que pegar essa experiência que eu tenho como gerador de emprego e renda nessa cidade, e um cidadão de bem como você, e ir para o enfrentamento.
Eu não posso estar falando hoje de Valadares, de Governador, de Edivaldo, de Valadares Filho e de Amorim, de André Moura, e amanhã eu estar no palanque deles. O nosso projeto é ir para o segundo turno. E outra coisa, vou logo lhe adiantando, eu também não quero eles no nosso palanque, eu indo para o segundo turno. Eu vou convencer o eleitor que votou neles em votar em mim e eles fora do palanque, porque o meu compromisso é com a sociedade, é com a população de Aracaju. É tanto é que isso é verdade que a gente não tem coligação nenhuma. Eu espero convencer você, sua família e a população de Aracaju e ter coragem de mudar. Você pode ter certeza de uma coisa: se você votar em mim, você vai estar votando em uma pessoa que tem preparo, tem conhecimento, como funciona. É tanto é que eu vou para o enfrentamento com todos eles. João, tem mais perguntas de internautas no que se refere à segurança. Como o senhor pretende reduzir esses índices que estão cada vez mais alarmantes, enquanto Prefeitura de Aracaju e o aparato aí da Guarda Municipal? Como o senhor pretende lidar com essas questões da segurança pública? A Guarda Municipal, agora na administração do Dr. João, deu uma melhorada. Mas o nosso projeto é melhorar e muito. É dobrar a Guarda Municipal em 4 anos e fechar parceria com o governo do Estado, com Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, todas as forças de segurança que estão na rua de Aracaju no dia a dia. Não adianta você ter a Guarda Municipal hoje praticamente só serve à Prefeitura para reguardar o poder público, escola, posto de saúde. O nosso projeto é ampliar, é dobrar a Guarda Municipal e fechar parceria com sistema integrado de rádio, para quando houver uma ocorrência, não só a Guarda Municipal, mas todas as forças de segurança do Estado que estejam envolvidas em Aracaju, socorrer um, socorrer o outro. E com isso você vai beneficiar a população. Hoje você é o cidadão de bem, é preso em casa, você não pode andar um quarteirão. A possibilidade de você ser assaltado é grande. O seu filho sai do colégio, de uma esquina para outra, ele é roubado. Ou um vagabundo de moto, de carro, a pé. Ou seja, a população de Aracaju está largada. E eu vou aproveitar essa parte que você me perguntou com relação à segurança e eu vou fazer um pedido ao governador. Governador, pelo amor de Deus, desça do palanque sem futuro, que é esse palanque de Edivaldo Nogueira, e vá cuidar da população de Aracaju e de Sergipe, pelo amor de Deus. Sente com a Polícia Militar, veja o que é que pode fazer. Eu também faço um apelo à Polícia Militar, porque a Polícia Militar é uma instituição séria e tem que estar cuidando da população. Essa questão de salário, de benefício, tem que sentar o governador com a Polícia Militar, melhorar as condições de trabalho, dar condição digna de trabalhar a Polícia Militar, e com isso a população. O governador foi eleito agora, na eleição passada, não foi para fazer a politicagem do se perpetuar no poder, não, que ele tanto combateu. Eu acho, governador, que o senhor descendo do palanque e cuidando da população, o senhor vai ajudar muito mais a Edivaldo, que não vai ganhar a eleição, mas o senhor... Como é que o senhor está fazendo uma péssima administração, vai entrar para a história de Sergipe como um dos piores governadores, e hoje, em vez de estar preocupado com a população, está preocupado em eleger o prefeito de Aracaju? Ou seja, vocês querem transformar a inoperância, a incapacidade que vocês têm hoje no Estado, para a Prefeitura de Aracaju, para a população de Aracaju. Então, é um conjunto da obra. As pessoas de bem têm que se envolver com a política. Você cobre como você está cobrando de mim. E eu espero que você faça uma reflexão. Não só você, mas a população de Aracaju, no dia que for votar. Porque só com o seu voto e da população de Aracaju é que a gente faz uma renovação e bota pessoas de bem. Porque se Edivaldo, João ou Valadares ganhar a eleição, vai continuar mais 20, 30 anos. Eu estou aqui para dar uma esperança à população de Aracaju. Mas só depende da população de Aracaju confiar no nosso projeto e não só votar, mas pedir que as pessoas de bem ajudem com esse projeto. Um outro questionamento do internauta em relação à transparência na Prefeitura de Aracaju. O internauta diz aqui que a transparência na Prefeitura é pífia. O que o senhor fará para melhorar? Qual o seu projeto nesse sentido? Na verdade, não é nem pífia, não existe transparência. Para você ter ideia, o que a gente consegue na internet, descobrir alguma coisa, consegue. Mas se você procurar secretaria a secretaria, você não tem informação nenhuma. Ou seja, eles trabalham como se a prefeitura fosse uma coisa deles, uma empresa privada.
E o poder público, quem manda é a população. Tem que ter transparência. Você tem que botar pessoas de bem nas secretarias para tomar conta da população. Que não roube, que não deixe roubar, que tenha uma gestão para beneficiar a população. E não meia dúzia de puxa-saco. E outra coisa, existe uma denúncia, você falando em transparência, terrível na administração do Dr. João. O vice-prefeito de Aracaju, Machado, e amigo pessoal de Dr. João há 50 anos, fez uma denúncia que, se fosse em um país sério, Dr. João já tinha pegado o boné e já tinha caído fora e prestar conta à justiça. Porque Machado disse, em uma entrevista aí, que foi gravado, que a equipe de Dr. João não quer trabalhar, só quer roubar. E não acontece nada. Só depende da população. A transparência em Aracaju e no poder público de um modo geral depende do gestor, das pessoas de bem que sentem na cadeira de prefeito, montam uma equipe decente de pessoas que têm a capacidade e que entrem lá com o projeto de ajudar. O papel do gestor público no Brasil tem que inverter, tem que mudar tudo, está tudo errado. Existe uma inversão de valores hoje, não só em Aracaju, como no estado, no Brasil. Tem que haver uma renovação política o mais rápido possível. E é por isso que eu estou indo para o sacrifício. Gosto de política, faço política dia e noite, mas a política do bem, em ajudar. O nosso foco não é sentar na cadeira de prefeito para usar a máquina, a estrutura da prefeitura, para eleger governador, senador ou deputado federal na eleição que vem. O nosso projeto... Candidato, nós queremos agradecer sua participação, queremos agradecer a participação dos internautas do Portal Infonet. Foram 20 minutos de bate-papo aqui, conhecendo as suas propostas. Nós agradecemos a participação de vocês, internautas, e até o próximo. Mas eu gostaria de finalizar, não tem como finalizar. Não tem, não? Foram mais de 20 minutos, ah. Porque eu queria agradecer, queria, enfim. Mas tá ótimo. Mais de 20 minutos. O senhor foi o único, inclusive. O senhor foi o único, inclusive, que passou do tempo. Eu espero. Você vai lá na página. Deixa eu dizer, olha.